por favor. Tem golpe na nuca, só para com o namorado. Bora, Gabriel. Aqui. Mesmo? Vai! Bora, baixinho! Bora! Bora, hein, Gabriel! Lá pro canto. Lá, dois. Lá na ponta, hein? Três. Vai, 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 vai. Aí, ó. Aí no vermelho. Esse botar a mão no vermelho. Dá pra ir? Esfrega a mão na barriga, bora. Vai. Bota a guarda, Gabriel. Não abaixa a guarda, não. Não abaixa a guarda. Bora. Uma diferença de 15 quilos, tá? 15 quilos. Então,